Olá pessoal, aqui no metaverso a gente não fica de blá blá blá. Nosso negócio é fazer as coisas acontecerem assim, ó, um piscar de olhos. Então a gente vai mostrar para você porque o seu CapCut não tá funcionando. Entra aí nas suas configurações, tá? Aqui não vou ficar enrolando não, tá? Aqui já vai logo fazer as coisas porque tem blá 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 aqui não. Vai lá nas suas configurações, vai lá em conexões. E depois você vai em mais configurações. Aqui, ó. Mais configurações, tá? Veio aqui mais configurações. Você vai chegar aqui, ó. DNS privado, tá? Clicou aqui, ó. Só você pegar e desativar, tá? Desativou, clicou, salvar. Acabou. Agora você vai poder entrar facilmente no seu CapCut. Já que você estava dizendo, algumas pessoas estavam falando que estava dando erro, né, na hora de entrar no aplicativo. Então, você pega e faz esse procedimento e certamente você vai conseguir fazer com que entre o seu CapCut, tá? O seu CapCut. Então aqui já entrou, ó. Vamos ver se está funcionando a barra de pesquisa, porque não estava funcionando antes, né? Vamos clicar aqui, ó. Olha que legal, agora tá funcionando. Tá vendo que legal? Então, faça esse procedimento que vai funcionar perfeitamente para você, tá? Alguns critérios, né? Algumas funções aqui embaixo, algumas opções não estavam funcionando e agora estão funcionando perfeitamente, ok? Então, 2 minutos de vídeo para você solucionar uma coisa tão simples que você já viu vídeos de 10, 15 minutos que era só blá blá blá. Aqui no metaverso é diferente, tá? Curtam, assinem as notificações, né? E nos adicione para maiores dicas.